pecho acelerar. Y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad a cuestas y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor. Me tiene loco. Tirar daqui. Seus primos já me disseram que você faz parte de tudo isso, então não haja como meu salvador. Depois você reclama do que quiser. Agora a prioridade é sair daqui antes que alguém chegue. E como você vai me salvar? Desde que a gente se conheceu, foi tudo uma mentira. Você não passa de uma armadilha. Pra que você veio? Hã? Pra me vigiar enquanto esses loucos matam meu papai? O Roger e o Marcos são doentes, Julia. Estão descontrolados com desejo de vingança. Você também! E me dói demais ter acreditado, porque tudo isso estava planejado desde o começo. Pra onde você vai me levar? O que eu fiz pra você me machucar tanto, Gregório? Eu seria incapaz de te machucar. Mentiroso! Você devia ter me falado que era um aragão e ter me dado a chance de escolher se eu queria ficar com você apesar de tudo. Eu me apaixonei por uma mentira. Se eu te dissesse que era um aragão, você ia construir uma muralha entre nós. E não ia deixar eu te amar como te amo. Ai, por favor. Estou arriscando tudo. Estou enfrentando toda a minha família pra te resgatar. Ai, não sou tão ingênua. Você tem todo o direito de duvidar de mim. Mas tanto faz se eu me chamo Gregório, ou José Manuel, ou José Antônio, Pedro ou João. O que eu sinto é maior do que esse ódio entre as duas famílias, do que essa guerra estúpida. Pronto. Agora você pode ir sozinha ou deixar que eu te ajude a fugir. Você decide. Desçam daí pela segunda vez, porque se eu repetir uma terceira vez, não vai ser nada bom pra vocês. Tio. Nós não vamos fazer nada de ruim com a Júlia. Só pensamos que o susto tinha que ser um pouco maior. Além do mais, ela está bem, não fizemos nada. Só queremos que ela fique longe do primo Gregório. Só isso. Relaxa, tio. Vocês me envergonham, par de burros. Não tem ideia do que fizeram. Vai e solta imediatamente a Júlia. Esteja onde estiver. Só queremos... Você vai me responder? Vai me desafiar outra vez? Obedeça minhas ordens e volta pra casa. Tio, de verdade, nós não queríamos... Da próxima vez que você desobedecer uma ordem minha, eu mesmo te entrego pro Ezequiel. Prefiro um sobrinho morto do que um sobrinho que acha que é melhor do que eu. E que desonra a minha família e o meu sobrenome. Deixei aquela menina sequestrada mais uns dias. Sim, assim arrancam mais dinheiro do Ezequiel. Não, meus primos não querem dinheiro. Eles querem se vingar do Ezequiel por tudo que ele fez com a gente. Bom, a última foi a do Gregório.
Não existe pior vingança que o dinheiro. Fernando, vocês não podem deixar passar essa oportunidade. O Ezequiel é capaz de dar o dinheiro que for por aquela menina. Não é sobre isso, Astrid. É uma questão de honra. E chega. Não tem nenhum sentido que a gente continue falando sobre isso, tá? Ai. Vem. É a primeira vez que eu escuto na vida falar em um sequestro que não tem resgate. Mas que honra. Acho que isso é medo. Ai, tá bom, Fernando. Chega. Tenho nojo de dormir com covardes. Não me importa essa história absurda que você está inventando nessa cabeça louca. Aceita, Camila. Você está apaixonada. Repete comigo. Estou apaixonada. Somos amigos, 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 somos amigos. Sério, chega! Somos amigos! Tá bom. Não entendo, de verdade, não entendo porque você insiste em não poder ser feliz com alguém, Camila. Não entendo porque você fala o tempo todo que não pode se apaixonar. E o pior é que já se apaixonou. Me diz. Não pode ser que eu, que sou sua irmã, não possa saber qual é o problema que você tem em ter uma vida normal. Foi uma coisa que marcou muito, Sueli. E por isso não gosto de falar, tá bom? Fica tranquila, que eu sei por que faço as coisas. Se conforme em saber que da minha parte você não vai ter nenhum cunhado. Hum? Não vamos perder mais tempo e vamos sair daqui. Precisava te devolver parte da decepção que me causou. Tá bom, eu merecia por não te dizer o meu nome. Mas mesmo você me dando mais 1000 tapas, eu não vou deixar de te amar. Não me fale de amor, falso hipócrita! A sua família me sequestrou. Se você realmente me amasse, teria me procurado antes. Não te procurei antes porque eu não sabia onde o Roger e o Marcos tinham te escondido. E qual é o plano agora? Vai tentar se passar pro meu herói? Que sacanagem você vai inventar! Cada palavra sua me dá vontade de te bater, de te odiar, de te fazer chega, pagar! Chega, chega! Temos que sair daqui logo antes que meus primos cheguem. Estou aqui arriscando tudo por você. Não é suficiente pra você acreditar que eu te amo de verdade. A palavra amor não combina com você, Gregório. Porque quem ama não engana, nem mente, nem usa o outro como você me usou. E sim, eu vou, mas sozinha. Você não vai a lugar nenhum. Não pode ser. O que foi? Cadê a Júlia? O Marcos estava sozinho. A Júlia não estava com ele. Passou na minha frente com um carro, estava com os vidros abaixados e não parou. Eu poderia ter atirado, mas não quis por medo da Júlia estar no carro, mas não, não. Ele estava sozinho, foi embora. Ah, mas ele não te disse nada? Não pediu um resgate, não te ameaçou nada? Então será pura laje daquele par de idiotas? Não, eu prefiro acreditar que o idiota do Marcos recuou no último momento. Agora temos que esperar eles se comunicarem com a gente, tá bom? O que me preocupa é que o Marcos e o Roger são dois garotos brincando de sequestradores. E se eles passarem dos limites com ela? E se a matarem? Não, filho, não. Isso não vai acontecer. Isso não vai acontecer. Deus não pode levar um anjo como a Júlia desse jeito. Não, senhor. Isso não vai acontecer. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Não tem mais nada pra fazer aqui. Vamos, vamos. Mas me conta, qual era o suposto plano infalível de vocês? Pensávamos em trocar a Júlia pelo Ezequiel. Pra depois acabar com ele. E achávamos que você concordaria que... que você ficaria orgulhoso da gente. Orgulhoso de quê? De ver um par de idiotas, burros, cometerem o pior erro das suas vidas? Olha nos meus olhos. Você, por acaso, alguma vez me viu fazer tamanha besteira? Não. Não, verdade. Porque sou inteligente. Muito menos atacar uma menina indefesa ou uma mulher. O que vocês fizeram é detestável, baixo, de miseráveis. E a minha família não tem miseráveis. Não tem droga! Prefiro um sobrinho morto do que um sobrinho que denigre nossos sobrenomes. Desculpa, tio. Vocês iam presos, e eu com vocês. O dia que o Ezequiel se for desse mundo,
Vai ser por decisão minha. Vai ser perfeito. Vai ser pelas minhas próprias mãos. Eu estive construindo essa vingança durante todos esses anos. E vou fazer isso sozinho. E nada, nem ninguém vai interferir. Assim está escrito. E assim será. Agora entra. Animal que não serve pra nada. Ai, também não é pra você ficar com essa cara amarrada. Sueli, eu não gosto de falar disso. Não gosto. Olha, quando eu te contar, você vai me entender. E vai dizer, é verdade, Camila, você não pode se apaixonar nunca. Você tinha razão. Como sempre. Tá bom. Vamos fazer as coisas como você diz, tá bem. E você? Do que você vai falar? Eu sei que você tem uns namoradinhos por aí e não me contou nada. Bom, porque não me perguntou. Mas se quiser, eu te conto, porque não tenho problema com isso. Você sabe que tem um rapaz me paquerando lá no salão. Ah, e você gosta dele? Ai, conta! Bom, não é que eu gosto. Mas eu gosto que ele esteja me paquerando. Mas sabe o quê? Eu não deveria estar te contando nada. E mais, até você falar, eu não vou falar. Você deve ter lixo no cérebro, Gregório, pra ajudar uma Lopes Mendes. A Júlia é a mulher que eu amo. E eu não estou contaminado com esse ódio que está te controlando. Deixa a gente ir, Marcos. Você quer se vingar do pai da Júlia. Ela não tem nada a ver com o que ele fez com vocês. Aquele desgraçado te deu uma surra só porque você se aproximou da filha dele? Mas isso foi um momento de raiva, porque eu também a enganei. Foi a mesma coisa que o papai fez com o Sebastian quando ele voltou e procurou a Amélia. O Ezequiel errou. Mas isso não justifica que machuquem ela. Chega! Parem o show, não acredito em nada! Você queria que eu fugisse? Pra que o seu primo tivesse uma desculpa pra tirar as minhas costas, né? Cala a boca! Se você quer tanto que ela permaneça viva, faça o que eu peço e a amarrem. Abaixa a arma, Marcos. Abaixa a arma. Papai não está de acordo com isso. Ninguém da família está. Obedece ou não vou errar o próximo tiro. Não atira de novo. Eu a amarro. Júlia, por favor, isso é sério. Essa é a única chance que eu tenho contra o Ezequiel. Se eu não matá-lo, ele vai me matar. Já amarrei, Marcos. Gregório! Seu ódio é contra mim e contra meu papai. Deixe o seu primo em paz. Vocês não entendem nada, porque são dois pobres coitados apaixonados. Se você contar alguma coisa do que viu ou der pistas pra encontrarem ela, eu a mato. E você sabe que meu pulso não vai tremer. Eu não vou falar nada. Agora sai daqui. Marcos, por favor... Fora! E me agradeça por matar o Ezequiel. Porque se ele continuar vivo, vai te matar pra que a filha não continue te amando. As coisas não saíram como eu queria, Júlia. Antes, o plano não era te matar. Mas se eu tiver que fazer isso pra que o seu pai caia nas minhas mãos, eu farei. O que aconteceu? A Júlia apareceu? Estava com vocês? O Marcos deve estar soltando-a nesse momento. Roger, liga para o seu irmão e diz para ele vir imediatamente para casa. Não. Não, aqui, na minha frente. Eu quero te escutar, em voz alta. Quero saber o que você vai dizer. Marcos, você está no Viva Voz na frente do meu tio. Ele disse para você soltar a Júlia e voltar para casa. Imediatamente, Marcos. Eu tratei vocês dois como se fossem meus filhos. Mas se continuarem fazendo o que quiserem, tiro vocês dessa casa e os demito do trabalho. Minhas ordens não se desobedecem. Entendeu? Sim, tio. Entendi.
Fausto, você deveria ter ido com Marcos. Deveria ter acompanhado. Quem sabe o que deve estar passando na cabeça dele neste momento? O Marcos vai fazer exatamente o que eu mandei. Acho que ele não vai se atrever a me desafiar de novo. Marcos estava sozinho. O Roger não estava com ele. A Júlia não estava no carro. E se o Roger ficou cuidando da Júlia? Então para que te chamaram? Para colocá-lo em um campo aberto e sem testemunhas, para poder matá-lo. Teriam me matado porque eu estava num lugar vulnerável. Não acho que tenha sido isso. Então o que foi que aconteceu? Outra mensagem, atendam. Papai, estou bem. Eles dizem que o acordo continua. Logo dirão onde será a troca. Meu Deus, mas o que mais aqueles animais querem com ela? Se queriam você, por que ainda não a soltaram? De repente, aquele par de idiotas está agindo sem autorização do Fausto. O Fausto mostrou um sinal de conciliação não tendo nada a ver com o sequestro. Não. Isso pode ser um surto do Marcos e do Roger? Não, irmão, isso seria muito perigoso. Isso não me cheira bem, pai. E se o Marcos e o Roger estão ganhando tempo? Porque se realmente queriam trocar a Júlia por você, teriam feito hoje mesmo. Ganhando tempo pra quê? Tempo pra se desfazer da Júlia. Gregório, meu Deus, o que aconteceu? Encontrei a Júlia. Fui salvá-la, mas o Marcos chegou fora de si e me obrigou a amarrá-la de novo. Atirou na gente pra que obedecêssemos a ele. Estava na antiga casa de Paraíso, onde morávamos, mas com certeza ele já tirou ela de lá. Você não devia ter ido sozinho, Gregório. Eles sentem um ódio tão grande pelos López Mendes que poderiam ter te matado. Isso não me importa! Desculpa, Amélia. Eu tenho que salvar a Júlia. Vou ligar pro papai. Ele é o único que... Ele deve estar apoiando os sobrinhos, porque estão machucando a filha de Ezequiel. Senão já teriam mandado ela embora. Não. Pra mim, isso é mais uma armação do Marcos. Vou ligar pro papai. Ele é o único que pode acabar com tudo isso. Não. Vamos ligar pra polícia. Não, Gregório, por favor, não piora mais as coisas. Irmão, por favor, confie em mim. Deixa eu ligar pro papai. Eu não vou deixar que a minha relação com a Júlia acabe como a sua com o Sebastião. Pai, o que aconteceu com o assunto do sequestro? Aqui não tem nenhum assunto. Aqui não tem nenhum sequestro. A garota já deve estar chegando em casa e eu estou esperando o Marcos entrar por essa porta. Fausto. Amélia. Fala. Papai, Gregório acabou de me contar que o Marcos está com a Júlia sequestrada na casa em Paraíso. Ele foi salvá-la, mas o Marcos bateu nele. Ele não vai soltá-la. Não pode ser. Eu vou matar aquele imbecil! Onde Gregório está agora? Não sei, ele foi embora enquanto eu tava no telefone. A questão é que ele quer ir até a polícia, pai. Ele quer encontrar um jeito de salvar a Júlia e... Além do mais, ele acha que você está por trás de tudo. Roger! Roger! O que foi? O seu irmão continua com a Júlia sequestrada na casa de Paraíso? Ou já levou ela para outro lugar? Eu não sei, tio. Eu liguei na sua frente e disse exatamente o que queria que fizesse. Aquele garoto está doente de ódio. É impossível controlá-lo. Quem sabe a loucura que ele está planejando fazer com aquela menina? Vamos. Vamos embora, não, que eu tenho certeza não. Que o moleque do Gregório já disse onde você está. Não, não. Se mexe. Não. Vamos. Não, vamos, não me obriga a te matar aqui mesmo. Quero ter o prazer de ver a cara do Ezequiel quando ele te vir comigo. Vamos, o que você quer? Eu te imploro, por favor. Você tem nas mãos o poder de acabar com essa guerra. Por favor, não mata meu papai. Oh, olha, se você acha que ele fez algo errado, faz ele pagar de outro jeito, mas não se torne um assassino. Por favor. Se você amasse tanto o meu primo, você concordaria comigo. O Ezequiel já deu uma surra nele. E se ele continuar saindo com você, seu pai vai matá-lo. Eu me sacrifico. Eu juro que me afasto e não vejo ele nunca mais, mas acaba com isso de uma vez, por favor. Sabe o que eu vou fazer com seu pai? Vou obrigá-lo a confessar na sua frente como ele assassinou o meu pai pra arrancar aquela máscara de homem bom que ele tem e depois acabo com ele.
E quem você pensa que é? Deus? Que pode vir como um louco julgá-lo? Você é um monstro! Sim, mas foi seu pai quem criou esse monstro. E antes de matá-lo, vou obrigá-lo a ver como a doce flor dele deixa de ser tão pura. Não podemos ficar desesperados, Otávia. Devemos manter a fé e continuar orando muito para que a Júlia volte para casa sã e salva. Senhora, tem um rapaz na porta de trás que quer falar com o Sebastian. Comigo? E por que veio pela porta de trás? Porque não iam me deixar passar pela porta da frente. O que você está fazendo aqui, desgraçado? Me diz onde está a Júlia! Fala de chega, uma vez! Chega, Otávia, chega! Não é por aí, baixa a voz. Eu sei onde a Júlia está sequestrada. Sebastian, você tem que mentira! Salvá-la. Mentira! Isso tem que ser armadilha. Por que não a soltaram quando o Ezequiel foi se entregar? Fala de uma vez! O que está acontecendo aqui? Ora, mas isso é uma surpresa. Soltem ele, só veio nos dizer onde está a Júlia. Claro, porque o desgraçado participou do sequestro desde o começo. Não soltem! Daqui ele não sai. Até a Júlia aparecer sã e salva. Você não sai daqui, viu? Vem aqui. Por que não, não calam a boca e me escutam? Estão perdendo tempo. Vocês têm que ir salvar a Júlia. Eu sei onde ela está. E estando sozinha com o Marcos, ela tem pouco tempo de vida. Se você queria tanto ela salvo, por que você mesmo não a liberou? Por que não a trouxe de uma vez? Chega, pai. Chega, chega. Isso vale pra vocês também. Deixa ele falar. Armadilha ou não, é a única coisa que nós temos. Fala, cadê a Júlia? Fala. O Marcos a colocou no porão da nossa antiga casa em Paraíso. Só o Marcos está com ela? Sim, só ele. Se o Marcos sabe que você veio nos avisar, ele já deve ter tirado-a da casa e levado-a para outro lugar. Eu briguei com o Marcos. Tentei salvar a Júlia, mas não consegui. Vocês têm que fazer algo. O Marcos está louco e armado. A Júlia está em perigo. Eu acredito no Gregório. Ele está falando a verdade. Tranquem esse rapaz aqui em casa. Eu vou te dizer uma coisa, meu filho. Vou te dar o benefício da dúvida. Mas se acontecer alguma coisa com a minha filha, eu vou te matar com minhas próprias mãos. Porque aqui é olho por olho e dente por dente. E onde está o Gregório agora? Amélia não soube me dizer e ela estava falando comigo no telefone quando o Gregório saiu da casa dela. O Gregório foi avisar Ezequiel onde a Júlia está. O Gregório, nesse momento, está na casa dos Lopes Mendes. Ai, não pode ser. Isso é uma loucura. Assim que o Ezequiel ver, vai matá-lo. Vou ligar até ele atender o telefone. O Gregório está apaixonado pela Júlia e é capaz de fazer qualquer coisa para salvá-la. Inclusive, enfrentar o próprio Ezequiel Lopes Mendes. Alô, Gregório? Está bem, irmão? Alô? Cala essa sua boca e me passa pro seu pai. Esta é uma conversa de adultos. É o Ezequiel. Fausto, seu filho já comeu. Escovou os dentes. E daqui a pouco vai vestir o pijama de madeira para que durma eternamente. Já dei a ordem para soltarem a Júlia, Ezequiel. Mas não se mete com meu filho. Olho por olho, dente por dente, Fausto. Até que a minha filha esteja de banho tomado, perfumada e dormindo aqui na minha casa. Seu filho vai continuar perdendo os dentes um por um. Vou soltar a sua filha sã e salva. Mas, Ezequiel, deixa o meu filho Gregório em paz. Aqui a decisão não é minha, Fausto. Nem tampouco a sua. Porque, pelo visto, seus sobrinhos não te respeitam. Você já está avisado, Fausto. Reza para que não encostem em um fio de cabelo da minha filha. Porque eu mesmo, eu vou fazer com o moleque do seu filho mais 10 vezes mais forte.
Não é necessário que amarrem ele. Como acha que aqueles ratos deixaram a Júlia? Ele vai sofrer a mesma coisa que ela. Se você age como eles, não espere resultados diferentes pra ti. Não é hora pra sermões, Sebastian! Eu não vou fugir. Se sou a garantia para que a Júlia permaneça viva, eu estou disposto a ficar aqui. Eu a amo e não quero que nada de ruim aconteça com ela. Então por que você deixou que aqueles malditos sequestrassem ela? Você foi a desgraça dela. Quem me dera ter podido evitar. Eu sei que meu primo Marcos está fora de controle. E se acontecer algo com a Júlia, estou disposto a ser a moeda a ser cobrada da minha família. Não vai acontecer nada. Deus vai intervir com a sua máxima misericórdia e vai iluminar as ações do Marcos para deter os impulsos de ódio. Eu não acredito na lei divina, Sebastian, mas sim na lei do homem. E a minha diz que você vai sofrer tudo o que fizeram com a Júlia. Você vai ligar pro Marcos e vai dizer que está com a gente. Espero que você seja garantia suficiente para que não aconteça nada com a Júlia, viu? Eu sei que você não quer, papai. Mas acho que já é hora de chamar a polícia e pedir ajuda. Nós não vamos encontrar a Júlia sozinhos. Eu disse que não. E não queira dar uma de advogado, porque eu não preciso disso. Além do mais, o que eu vou dizer para a polícia quando me perguntarem o que estou fazendo com o maldito Aragão aqui em casa? A única coisa que eu quero é que a Júlia volte para casa com a gente, com a família dela. É a única coisa que eu quero, só isso. Ela vai voltar, pai. A Júlia vai voltar pra gente. Filho, neste momento, não temos nenhuma garantia. Porque ela não está com Fausto. E o Gregório tem razão. O Marcos é um maluco. Ele é um doente de ódio por mim. E é capaz de fazer qualquer coisa com a Júlia pra me prejudicar. O Marcos vai te ligar para seguir adiante com essa troca. E vai libertar a Júlia. Porque quem ele quer é você, não a Júlia. Tomara que você tenha razão, filho. Porque se o Marcos for fazer alguma coisa com a Júlia, não há força no mundo que impeça que eu mate toda a sua família. Eu juro, por esse punhado de cruzes, o Fausto não sabe a ira que vai cair sobre o Aragão. Eu estou disposto e não descansaria até matar todos, a todos, as mulheres inclusive. Deus me perdoe. O que o diabo me leve. Se tiver que ser. O que souberam do Gregório? O Marcos já soltou a Júlia? Agora o Ezequiel está com o Gregório. Ele vai matar o meu filho. Assim que a Júlia aparecer, ele vai se vingar da gente. Vai matar o Gregório, vai matar o Gregório. O problema é que o Marcos não escuta a razão. Está passando por cima das lojas do meu pai. Continua ligando pro seu irmão até conseguir falar com ele. E você não sai daí. Se o Ezequiel não matá-lo, eu mato com minhas próprias mãos por me desobedecer. Não, a culpa é do Gregório, tio. Ele não deveria ter ido na casa do Ezequiel, não deveria ter nos traído. Infeliz! E o plano que você tinha com seu irmão, qual era? E o que foi que fez o Marcos? Além de trair a minha confiança! Horda! Que foi? Você vai gravar outra mensagem. Toma! Você é um cretino! Tomara que a polícia te faça pagar por tudo que está fazendo comigo! O que você quer, tio? Incapaz! Finalmente você atendeu! Fala onde você está pra eu ir buscar a Júlia. Pode gritar quanto quiser, mas agora as coisas vão ser como eu digo. Você está estragando a sua vida e todos os meus planos contra os Lopes Mendes. Sinto muito, tio, mas os anos te transformaram em um velho covarde. Não vou soltar a Júlia até matar o Ezequiel. Já sou um homem e já superei a fase de obedecer às suas ordens. Eu farei o que você tinha que ter feito há muitos anos quando mataram o meu pai. Você...
Você já tem notícias? O que foi? Você acha que eu sou uma criança que tem que ser consolada com tapinha nas costas? Sai daqui. Desculpa. Eu só queria ajudar. Você queria ajudar? Tivesse começado cuidando da Júlia para que ela não saísse com aquele rapazinho. Nada disso teria acontecido se você tivesse cuidado dos meus filhos. Como você tanto fica pregando por aí. Você é uma inútil. Fausto? O que você quer, Fausto? Você me garante a vida do meu filho e eu te garanto a vida da sua filha. E você acha que eu ligo? Seu sobrinho saiu do controle. Te desobedeceu. Não te respeita porque você é um pobre, um covarde, sem caráter. Por isso você não pode me garantir nada. Porque quem está com a minha filha é o louco do Marcos. Deixa que eu cuido do Marcos. Eu estou negociando com ele a liberação da Júlia. Ambos queremos nossos filhos sãos e salvos em casa, verdade? Sim, é isso que queremos. E eu estou trabalhando nisso. Mas não quero que toque em um fio de cabelo do meu filho, entendeu? Se a minha filha estivesse com você, isso então seria um pacto de cavalheiros, respaldado na palavra de ambos. Mas acontece que minha filha está com Marcos. Você seria capaz de fazer algo com a Júlia? Eu seria incapaz de fazer algum mal a ela. Mas você sabe que eu seria capaz de arrancar o coração do seu filho com as minhas próprias mãos se o maluco daquele seu sobrinho encostar na Júlia. Você sabe, não? Você sabe. Sim, eu sei. Então vê se controla o seu sobrinho. Eu quero a Júlia na minha casa. Se você me devolvê-la, eu mando seu filho são e salvo e deixo ele viver. Ai, filha! Bênção. Que bom que você veio, porque precisamos de ajuda. Claro. Temos que preparar estes bolinhos que são para um presente. Camila. Bom, Camila, se soubéssemos que você ia cobrar pela ajuda, não teríamos pedido nada. Vocês sabem quem é a Júlia? A filha mais nova do Sr. Ezequiel? Bom, os Aragão a sequestraram ontem e não a soltam. Ai, meu Deus. Ai, Virgem Santa, por Deus, proteja com o teu manto sagrado. E o que a polícia disse? Não disse nada porque não sabe de nada, padre. As duas famílias estão resolvendo tudo sozinhas. Ui, não. Aquelas pessoas têm que ser tratadas como sabonete molhado. Com cuidado, porque brigam por qualquer coisa. A Marcelina me disse que a culpada por essa guerra era a Rosa Blanco. A guerra entre os Aragão da Rosa e os Lopes Mendes. Mas o que essa senhora pode ter feito? Hã? Para que aquelas pessoas se odeiam por tanto tempo? Nós só sabemos que eles têm desentendimentos profissionais, porque as empresas são concorrentes. Exato. Se essa Rosa Blanco é minha mãe, ela deve ter feito algo grave, terrível, para que aquelas pessoas se matem, se sequestrem, se deem essas surras que se dão. Sim. Claro que essa Rosa Blanca é minha mãe. E ela tem que ser enlutada. Por isso, ela mandou uma foto minha pro Fausto e pro Ezequiel. Claro. Ai, será que eu tenho algo a ver com essa guerra? Já chega, Fausto. Liberem a Júlia. Isso está saindo do controle. Eu não estou com a Júlia. Ela está com o Marcos. Então liga pra ele e peça que a libere imediatamente. O Marcos está alienado. Não obedece mais o Fausto e nem quer entregar a Júlia. E enquanto isso não acontecer, o Ezequiel vai ficar com o meu filho como refém. Já vai, desculpa. Não é a Júlia que está sequestrada? O que o Gregório tem a ver com tudo isso? O Gregório está apaixonado. Ah. E decidiu se entregar pro Ezequiel até que Marcos coloque a Júlia em liberdade. Sim, mas já está tarde, não sabemos nada dele. De verdade, não sei o que pode acontecer. Eu acho que é hora de chamar a polícia. O capitão Torrealba tem que saber o que está acontecendo para poder intervir. O Ezequiel não vai chamar ninguém, porque ele também tem o meu filho sequestrado. Este é um duelo entre ele e eu, Luciano. E a polícia não tem lugar aqui. Entendeu?
Papai, estou com medo. O Marcos quer que você venha sozinho. Se você chamar a polícia, vai ser pior. Na estrada velha da intercomunal tem um prédio abandonado. Vocês vão se encontrar lá. Assim que ele te ver, ele me solta. Espere outra mensagem com mais instruções. Vamos. Não. Dessa vez não. Dessa vez eu vou sozinho. O quê? Nem pensar nisso, pai. Isso seria suicídio. Filho, você já parou pra pensar que aquela outra troca falhou por nossa culpa? Porque o Marcos nos viu chegar juntos. Dessa vez eu não quero arriscar e falhar. Se o Marcos me quer sozinho, sozinho ele vai me ter. Não me interessa o que você pensa, pai. Se não me deixar ir com você, vou ligar pro Torrealba e vou contar onde você está. O que você quer? Que matem a sua irmã? É o que você quer? É isso que vai conseguir. Se você chamar a polícia e o maluco do Marcos se sentir ameaçado, vai acabar matando a Júlia. E a morte da sua irmã vai ficar na sua consciência. Deixa eu ir sozinho. Fique tranquilo. Eu vou sozinho, mas não desprevenido. E a Marceline? Ai, Marcelina! Marcelina, eu não acredito no que aconteceu. Vim te buscar pra te levar na casa do Ezequiel. Não, não, eu não quero ir pra lá. Eu jurei que não pisaria naquela casa enquanto a minha irmã Otávia morasse lá. Ai, Marcelina, por favor. Sequestraram a Júlia, a filha mais nova do Ezequiel. Aquele não é um homem da sua vida, um homem que você ama? Como você vai deixá-lo sozinho neste momento? Ele tem que sentir o seu apoio, ele precisa saber que você está do lado dele nesta situação. Sim, era o que eu mais queria. Aquele homem é a minha vida. Bom, justamente. Este é o momento de demonstrar isso. Você acha que eu faria você passar por um momento tão desagradável como este por prazer? Não. Mas nesse momento você tem que estar com ele. Em situações assim, a família é pra isso, pra se apoiar, pra se fazer companhia. Não, você tem que estar com ele, Marcelina. Você tem que convencê-lo a pagar o resgate da Júlia, o melhor que ele pode fazer. Sim. Sim, você tem razão, amiga. Obrigada. Vou pegar as minhas coisas. Vai tranquila. Velha louca! Ai, se eu disser pra ela se jogar de uma ponte, ela sai correndo e se joga da ponte. Chegou a hora. Hoje morre um Aragão da Rosa. Mais um verme que vai acabar lá no inferno. Até que meu primo Gregório tem bom gosto. Quero te provar antes de te deixar ir. Você vai ficar com uma lembrança que não vai esquecer nunca. No final disso tudo, você vai ter um aragão em você e vai sentir o que é estar com um macho de verdade. Vai ter muitas coisas pra contar pro seu pai quando for levar flores no túmulo dele. Me diz, cadê a Júlia? Fala! Não sei. E se soubesse, você seria a última pessoa pra quem eu contaria. Celso, calma! Eu não estou brincando com você, imbecil. Fala! Fica calmo, Celso. Chega! Esse imbecil sabe onde a Júlia está e eu vou descobrir. Sim, mas meu pai está cuidando de tudo, Celso. Fica quieto. Não me interessa. Fala o que fizeram com a minha mulher. Me diz. Chega. Nós também temos vontade de arrebentar esse moleque. Mas temos que esperar. Eu tentei resgatá-la e o Marcos ameaçou de matá-la. Por isso estou aqui, porque estou disposto até a trair minha família com a intenção de salvá-la. Fica claro o tamanho do amor que eu sinto pela Júlia? Se dependesse de mim, eu te matava agora e mandava seu cadáver pro seu pai pra você deixar a Júlia em paz.
Porque esse é o início de todas as desgraças que esperam por ela ao seu lado. Eu sei que você sofreu muito, filha. Mas você não tem que descontar no Max. O Max é um bom rapaz. Ele demonstrou isso, não? Padre, eu não estou descontando nada no Max. Eu simplesmente o coloco no lugar dele para que ele não ache coisas que não são. Eu não quero passar pelo mesmo. Mas você não precisa passar pelas mesmas coisas. Olha, padre. Se eu falar pro Max que sou apaixonada por ele, ele vai se iludir. E tudo vai ser lindo até ele saber a verdade. Aí ele vai se decepcionar, vai me deixar. E eu vou ficar pior do que eu estou agorinha. Não, não, não. Não, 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 padre, não. Eu não vou viver isso com o Max. Vamos nos divertir um pouco, eu e você. Mas só uma coisa. Me trata com amor e doçura. Eu não gosto muito de coisas violentas. Além do mais, você parece ser bem carinhosa, não é? Então se comporta bem comigo! Esse não é um bom momento para recebermos visitas. Estamos todos muito nervosos com o sequestro da Júlia. Por isso estamos aqui, Sebastian. Para dar todo o nosso apoio. O que você está fazendo nessa casa? Você e sua família sequestraram a Júlia Lopes Mendes? Já é hora de acabar com isto. Liga pro Marcos e diz que temos você aqui. Eu já tentei, ele não atende. Faz ele te atender como for. Faz! Já passou, o papai está aqui. Chega, meu amor. Calma. Papai está aqui para dar a vida por você se for preciso, meu amor. Calma. Venho preparado para morrer, Ezequiel Lopes Mendes. Me dá arma. Canciones que escribí para desahogar en todo este amor.